Fala pessoal, tudo bem? Alexandre Silveira, mais um vídeo sobre o ML Fácil, uma novidade que eu estou trazendo para vocês, que é o nosso duplicador de anúncio. Ele é um módulo integrado, ele não tem pagamento anexado ao ML Fácil e você pode fazer a aquisição da quantidade de anúncios que você precisa duplicar. E aí, na verdade, são dois passos que você precisa tomar. O primeiro deles, ao entrar no ML Fácil, você vai vir aqui em anúncios. Lembrando que você tem R$25 de crédito para testar essa ferramenta. Então, aqui na carteira, se você ainda não fez o seu teste, você vai encontrar R$25. Eu já fiz algum teste, então meu saldo aqui é menor. Eu preciso vincular as contas. Esse é o primeiro grande passo. Então aqui eu tenho vinculado a conta da etiqueta Capixaba, nossa conta do Mercado Livre. E aí, se você tiver mais contas, você precisa vincular todas elas aqui em lista. Como é que você vai fazer isso? Você vai no Mercado Livre. Não pode deslogar do ML Fácil. Aqui você vai sair e entra com a outra conta. Eu não vou fazer aqui para não estender o vídeo. Então, quando você sair e entrar com outra conta, você vem aqui e manda adicionar a conta. Ele vai carregar essa conta aqui embaixo. Se você tiver mais uma conta, você vem, sai novamente, entra nessa conta e adiciona. Você pode adicionar quantas contas você tiver aqui. Se você tiver 10 contas, pode carregar as 10. O ML Fácil vai te cobrar uma importação que custa 25 centavos. Se você vai importar, carregar esse anúncio em uma, duas ou 10 contas, não tem problema. A cobrança é um anúncio. Agora a gente vem com as contas vinculadas em duplicar e copiar. Esse é o segundo grande passo. Se você vai transportar anúncio de uma conta sua, já é sua, para uma outra conta que também é sua, fica simples aqui. Digita seu apelido, seu nickname e manda buscar anúncio. Mas se você quiser anunciar, copiar os anúncios da concorrência, aí você localiza o concorrente. No caso, eu estou usando como exemplo aqui a impressora, o anúncio da Shop Printer. Ele vende umas impressora RP Printer, RP 110, que imprime bem com o Mercado Livre, com ML Fácil. Então eu vou pegar esse exemplo aqui do Wagner. O Wagner é um parceiro nosso. O nome aqui é Shop Printers. Eu vou copiar esse apelido. E uma vez que o apelido está copiado, cola aqui. E vamos buscar. O Wagner, ele tem pouco anúncio, então ele já sincronizou aqui. Agora, se tivesse 3 mil anúncios, ia ficar carregando um bom tempo. Infelizmente não tem como fugir. Aí agora eu quero saber as contas de destino, porque a origem é Shop Printer. Destino eu vou carregar para minha conta aqui, ó, a Deconex VV. Eu tenho que informar se o anúncio é premium ou clássico. Eu tenho que informar se ele é novo ou usado. O novo estoque, quando eu carregar aqui 10 unidades, ele vai alterar 10 para todo mundo. O preço, eu quero diminuir ou aumentar, eu vou aumentar 5%. Ele já aumenta todo mundo. Depois dele aumentado, eu tenho a opção de falar que eu quero esse anúncio por R$790. Eu quero vender esse aqui por R$1.000 e aí ele vai trabalhar separadamente essas informações. Aqui eu posso mudar se é prêmio, se é novo, posso mudar o estoque. E se eu quiser alterar a descrição um a um, eu também posso alterar aqui, ó. É só mexer aqui que ele já vai carregar lá. Mas eu quero carregar aqui
somente esses quatro primeiros anúncios. Então, estou desmarcando o anúncio 5 e o 6 aqui, ó. Então, os quatro primeiros eu vou importar para minha conta. Está tudo configurado do jeito que eu quero. Esse aqui eu vou colocar uma unidade só. E agora eu vou duplicar anúncio em massa. Cliquei em duplicar. Apelido Shop Printer para a Deconex. Duplicar quatro anúncios. Publicando. Aconteceu algum erro, mas três foram duplicados com sucesso. São esses três aqui. Qual é a ação aqui? Vamos abrir o anúncio. E pronto. O anúncio já está importado. Porém, agora ele já está aqui na conta da Deconex. Tá vendo? E aí, se vender agora, eu não tenho esse produto. Eu tenho que ir lá pausar, que eu importei somente para fazer o teste. Então é isso, pessoal. É assim que funciona. Bateu 25 centavos de cada um. A minha carteira aqui já bateu 75 centavos. Estava 22,25. E aqui eu tenho o log de erro, dizendo que esse anúncio aqui, por algum motivo, não deu para importar. 10.500. Mas tudo bem. Obrigado aí pelo vídeo, espero ter ajudado. E quem quiser testar, até 100 anúncios aí, pode entrar no sistema e testar, que é de graça. Beleza? Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!